primeiro aniversário da Lim Pink. Um ano de vida, viemos aqui para festejar com a família e também aproveitar e parabenizar. Eu me sinto uma avó muito feliz na vida. Espero que Deus ilumine a nossa família sempre, sempre, sempre. Uau. Eu quero fazer um desafio que ainda não vi nesse aniversário e eu gostaria de fazer, posso? Pode. É assim, eu gostaria de ver um beijo também do papá e da mamá da nossa princesa. Beijo, beijo, beijo. Ela é uma criança fantástica, uma criança carinhosa, amorosa. É muito bom ser madrinha dela. Eu termino agora nosso programa, mas antes eu gostaria de agradecer aos pais da Lepink. Muito obrigado pelo convite, espero que façam mais vezes. E a Lepink, nossa princesa do dia, olha, feliz aniversário, que Deus te permita chegar até onde os teus pais lhe permitiram sonhar, tá? Muito obrigado, seus amigos aqui, vamos terminar, vamos? Lepink, feliz aniversário!